8h52, vamos conversar agora com o prefeito eleito de Capão do Cipó, Adair Fracaro Cardoso, do PDT, que também é vereador, não é? Foi eleito domingo, anteontem, na eleição suplementar. Eleito o prefeito, então, Adair Fracaro Cardoso, PDT, vice Elson Engleiter, do MDB, 1.390 votos, receberam 61,21% dos votos válidos. A eleição aconteceu em Capão do Cipó no domingo, igualmente em Miraguaí Redentora, por conta de irregularidade e cassação dos mandatos dos prefeitos vices eleitos em 2020. Então é um mandato tampão agora, né, ainda para essa gestão, menos de 2 anos. Prefeito eleito Adair Fracaro Cardoso. Bom, como que o senhor assume esse desafio? Já é vereador, já tem o conhecimento aí da situação, do município, da área pública, não é? Experiência. Mas, prefeito, o senhor sai de um local de legislativo, digamos, de cobrança do executivo e vai para outro setor que é execução, executivo, não é? Bom dia. Bom dia, Jonas. Bom dia, ouvintes da Rádio Progresso de Juiz, emissora de grande audiência, não só em Juiz, mas em toda a região, inclusive em Capão do Cipó. Bem colocado, somos vereador, né, trabalhamos no legislativo Capão do Cipó, também sou funcionário público há 20 anos, concursado na prefeitura de Capão do Cipó, onde a gente tem conhecimento de como funciona o nosso município pelos anos que a gente está trabalhando como funcionário público e também no legislativo. Agora, troca de papéis, né, Júnior? Nós que trabalhava sempre auxiliando o executivo com projetos, indicações, agora então passamos ao executivo para então ser o gestor, compromisso muito grande, compromisso de atender a nossa comunidade que depositou esse voto de confiança no último domingo, a nossa candidatura também do seu Elson Engleiter, e aí a responsabilidade de fazer Capão do Cipó desenvolver mais ainda. Nosso município é um município maravilhoso, posso dizer assim, município ainda jovem, completa neste ano 23 anos de emancipação política administrativa, mas vem se desenvolvendo e crescendo a cada dia. Então temos a tranquilidade por conhecer realmente as necessidades do nosso município e estar aí trabalhando agora nesses próximos 1 ano e 9 meses junto com a nossa comunidade. Prefeito eleito, alguma ação primordial que deve ser foco aí no início, especialmente desta nova gestão? Nosso município enfrenta a pior estiagem de sua história. 2 anos consecutivos enfrentamos a falta de chuva. Temos mais de 90% de perca nas lavouras de soja. Capão do Cipó é o quarto município em produção de soja do estado, que nos orgulha muito. Para nossos produtores, nossas pequenas propriedades, então estão enfrentando muita dificuldade nesse momento. Então, queremos estar junto com nossos produtores, auxiliando nesse primeiro momento para se manterem na atividade, se programarem para continuar produzindo. Essa perda aí, 90% na soja, é uma perda média, não é, prefeito eleito? E o milho também, a perda ainda é maior? O milho é praticamente de 100%. A gente, as lavouras de milho fora dos pivôs de irrigação, tanto a do cedo quanto a do tarde, a gente conseguiu cortar algumas lavouras para fazer silagem, mas sem o grão, né, que deixa uma silagem de baixa qualidade. Mas lavouras estão perdidas, como na agricultura familiar toda, a planta de feijão, de qualquer tipo de atividade na agricultura, tivemos praticamente perca total em nosso município. Aqui a região de Juiz ainda não sofre tanto. A gente, claro que está sentindo bastante a estiagem, mas do município de Joia até Capão do Cipó, enfrentamos um dos locais mais secos do estado e um dos lugares onde a estiagem atingiu mais. Em relação à sua equipe de trabalho, prefeito eleito Adair Fracaro Cardoso, devem ser mantidos secretários, enfim, da gestão anterior ou toda essa equipe deve ser modificada? Essa equipe será toda modificada. Então,
A gente, ao contrário de outras eleições de nosso município, eu não aceitei discutir cargos antes da eleição. Então, eu não tenho compromisso com nenhum secretário. Eu quero montar um quadro de secretários e funcionários capacitados em cada secretaria para realmente nós poder desenvolver esse município. Então, essa semana, começaremos com uma coligação aqui com quatro partidos. Eu sou do PDT, juntamente com o MDB, o PSD e o PSOL, então, está conversando e aí, então, escolhendo o nosso secretariado. É, o senhor já tem data aí de diplomação em posse? A diplomação está prevista para o dia 18 e a posse, acho que dia 28 de março agora, 28 ou 29 de março. Até porque, por enquanto, quem administra o município é o presidente da Câmara de Vereadores e de Capão do Cipó, que o senhor conhece, seu colega, inclusive, não é? De legislativo. É, bom, o senhor já teve contato com a atual gestão aí, a gestão interina, para saber de como está a questão de finanças, de projetos em encaminhamento? Sim, a gente já entrou em contato aí, estamos aguardando o prefeito em exercício para conversarmos até para começar a fazer a transição. Nesse momento, o município de Capão do Cipó enfrenta uma situação, na verdade, boas. As finanças estão equilibradas, que nos dá muita segurança aí para entrar e também está se planejando para conduzir o nosso município aí da melhor forma. Ok, muito obrigada, Adair Fracaro Cardoso, por atender aqui a Rádio Progresso. Um bom dia e uma excelente gestão para o senhor. Eu que agradeço a oportunidade de estar falando a emissora aí, que é de grande audiência em toda a região. E estamos à disposição. No dia que puderem visitar nosso município, será um prazer recebê-los aqui.